passado é sua diversão. Abstergo. Olá, iniciado. As pesquisas históricas Boa noite, galera. Projetos em Londres. Sabemos que quando Abstergo toma grandes ações, os Templários planejam algo. Achamos que eles estão no rastro de uma peça do Éden. Temos pessoas em Londres investigando. Bispo, Jacob e Eve Fry eram gêmeos. Isso não é demais? Falando no diabo, ligue suas câmeras, Becca. Tem uma imagem. Qual o tempo estimado? Enviando agora. Muita coisa para ver. Vou colocar os iniciados nisso assim que der. Você fica estranho com uma arma. Vamos plantar uma escuta e ver o que podemos fazer. Achei algo. Isabelle e Ardan têm uma reunião aqui em algumas horas. Não diz quem. Não diz com quem, Rebecca. E suponho que eu é que vou ter que acabar descobrindo. Espere, a missão era encontrar dados para localizar a peça do Éden em Londres. Achamos. E estou ansioso para testar esse novo kit. Não gosto quando estes dois improvisam assim. Bem, tudo que podemos fazer é respirar fundo e ir em frente. Você vai procurar a peça do Éden através das vidas de Jacob e Eve Fry, assassinos gêmeos que operavam na Londres vitoriana. O conjunto de memórias genéticas foi baixado. Boa sorte. O assassino e gêmeos. Caralho, um homem e uma mulher. Gêmeos. Irmão Jorge. Doideira. É como eu temia. Que Londres doideira. Caiu. Três vezes eu escrevi implorando sua ajuda. Três vezes você respondeu com silêncio. E novamente escrevo, tamanha minha necessidade, tão poucas as opções. Preciso de você. Londres precisa de você. Você diria que é uma tarefa grande demais. Muito bom, que ainda não é hora de atacar. Você aconselharia paciência. Mas enquanto você espera, os Templários consolidam o poder deles. Eles escolheram um grão-mestre tão cruel e tão minucioso que faz parecer que Reginald Burt retornou. Seu nome é Crawford Starrick. E ele planeja dominar o mundo. Cara, é sinistro. Não há aspecto da sociedade que ele não controle. Nenhuma indústria escapa do seu toque cruel. De dia, são comerciantes e políticos corruptos que controlam as coisas. E à noite, uma gangue cruel conhecida como Blighters causa terror no coração de todos. Não há negócio intocado por seu veneno. Nenhuma pessoa não explorada, seja por duplicidade ou força. Temo que o nosso inimigo tenha planos envolvendo o mais alto escalão. Então, enquanto você olha para dentro com, arrisco dizer, medo, a ambição de Crawford Starrick está fixada no além. Ah, reinos e continentes ainda não conquistados. Não ainda. Vou pegar leve com você, tá? Como falei, repetidas vezes. Olha só que foda esse jogo. Quem controlar Londres, nossa, controlará o mundo. Bem, pô, e tu? Dou no corpo, Ravena. Mãe, dou no corpo. Mata mais aí, pô. Vamos jogar com quem? Com o Jacob Fryer primeiro? É, ficar com o Jacob. Dormiu de mau jeito? Não, não, é alergia mesmo, Ravena. Fui lá no meu apartamento, tava cheio de poeira, o né? O Templário no comando aí... é Rupert Ferris, e ele é o nosso alvo número 1. Eu respirei um. Aquele ar lá e fico com o nariz que ardendo, tem uma garganta que pode nos arruinar nessa guerra deplorável. É uma merda. Podem cuidar disso? Mas aí que tô pergunta. Na merda. Ah, sim! É foda. Erro meu. Senhoras e senhores, os invencíveis gêmeos Fry. Todas as noites em caraca, o Jacob tá com a roupa simplesona. No final do game ele fica com a roupa lindona. Melhores pra nós. George, francamente, eu estudei as plantas do laboratório e comi caraca, todas as notas. Caraca, aí eu tenho tudo o que preciso. Cara.
bem meu aqui. Meu Deus do céu. A Ivy é a mulher. Seus cumprimentos ao Ferris. Depois, George, temos que pegar um trem. A Ivy é essa mulher aí que é a irmã do Jacob. Cara. O jogo tá alto, não tá? Tem que abaixar o jogo. Coitado, está mais receoso do que nunca. Vê pra mim aí, Ravena, os jogo tá alto. Ivy Fry, onde você conseguiu isso? Tá altinho. No mesmo lugar que você, Jacob. Deixa eu só passar a cutscene aí. Não morra! Não morra, caralho! Vou abaixar aqui agora. Quanto tempo ele pretende continuar assim? Está atrapalhando os outros operários. Caralho, o bagulho caiu em cima do cara. E o maluco não tá nem aí, velho. E me traga um laudano para minha cabeça. É pra já. Caralho. Deixa eu baixar aqui. Vou baixar o game. Cadê as opções do jogo? Opções gerais de som. Opções de música. Bom, vê se melhorou agora. Se vai melhorar, deixa eu ver aqui. Tá. Tá. E agora, melhorou? Melhorou, né? Trancada? O que pensa que está fazendo? Para agora, adquirir problemas! Ninguém entra ou sai, a menos que haja um problema. Fala, Luloso! Como é que vai, Lulu? E eu terei minha rota até o Ferris. Jogar aqui é muito massa, velho. Caralho, é muito bom, mas se alguém tiver a oportunidade de comprar ele, joga, porque... Nossa senhora. Jogão da pula. Você consegue me ouvir normal? Ah, oh, mandei você subir isso aqui, mandei você passar pro outro lado, pô. Ai, cara, você também tá aqui, te pariu, hein? Porra, mano. Deixa aí, pô. Esse jogo que tem a Mer... Não. De o quê? De protagonista? De vilão? O quê? Quer que você joga com os irmãos, o Eve e o Jacob. Né? Você pode intercalar com dois personagens. Esse Assassin's Creed é muito legal, velho. Vocês vão ver o gráfico agora, que da hora que é. Vem, filho, vem. Vem cá. Quem é tudo isso, o quê? Toma aqui. Tá na moral, pô. Inspetor sanitário. Olha só o gráfico desse jogo, mano. Tá que pariu. Olha só isso. Ah, meu irmão. Vem um próximo. Tá. Porra. Pô, o jogo é muito lindo, cara. Olha, ela tá fraquinho, velho. Muito fraco. Caralho, na garganta, mano. Regaço, filhão. Tava esperando você fazer a live dele, então agora vamos começar, meu irmão. Caralho, é o efeito do chão da água, velho. Caralho, olha isso, meu irmão do céu. Sai da minha frente. Sai. Agora que a gente consegue ver mesmo o gráfico da parada. Olha isso, meu irmão do céu. Chorei muito tempo pra fazer a live disso, cara. Puta que pariu, velho do céu.
Nossa, mano. O jogo é grande, aviso logo que vai dar várias e várias e várias e várias lives, mano. O jogo é muito grande. Cala a boca. Tá bom, já sei o jogo. Então, próximo. Vaza. Aqui, vai tomar também, ó. Toma, na frente da criança. Que sacanagem, hein? Oh, sacanagem, mano. Matou na frente da criança. Bem grande, pô. O jogo é grande mesmo. Bem grande, que nem o... Que nem o Gustavão. Ah, você também. Eu não poderia matar você, não. Mas vem cá. Vem cá. Agora eu quero matar todo mundo, porra. Sacanagem. O que é sacanagem? Ai! Caralho, aquela morte ali. Olha isso! Caralho, uma morte mais foda que a outra, mano. Calma aí, deixa eu passar aqui. Ah, não. Tem que mexer nisso aqui? É. Matei o cara bem na frente da criança. Fazer o quê? O que eu posso fazer? Pô, eu tô com dor no corpo, mas tô bebendo, velho. Como é que pode um negócio desse? É bicho ruim mesmo, né, cara? Ele tá no dor no corpo, na merda, bebendo cerveja. Porra! Ó, esse aqui vai rodar de boa. Ó, tranquilo, cara. Tranquilo, é rapidinho. Toma. Isso, incrível. Quem contou pra você? Pra lá. Esse aqui, você já vai rodar também. Vem aqui. Vem aqui, vem. Mata, porra! Esse aqui também. Ah, o quê? Caralho, mané. Pinguço. Ave. Opa. O maluco quase me viu. Calma que aqui é stealth. Aqui é stealth. Ah, me viu, é. Me viu, né? Pô, ele tá tão fraquinho, Jacob, cara. Pô, vocês têm que ver no final do game. No final do game ele fica muito overpower, cara. Ele fica com a roupa mesmo de assassino, com a lâmina de assassino, muito overpower. Muito overpower, cara. Aqui, caralho, morre. Ó, criança, ninguém viu nada não, hein. Tá na moral, criançada. Tudo bom, tio? Tudo bom? Saia do caminho aqui, pô. Virou splay agora? É overpower, eu fiquei pensando nisso. Pula, porra! Tudo bom, tio Zada? E aí, tudo bom? Tudo bom? Ô, criança, fica na moral aí. Vamos ver se tem mais inimigo pra aqui. Pô, esse começo de game é da hora, vocês vão ver só que é da hora. A parte do trem, mano. Caralho, é muito da hora. Bem, a imagem tá bonita, né, velho? A imagem tá da hora. Engraçado que esse jogo ficou da hora a imagem. E o jogo que eu fiz de manhã não ficou tão bom. Deveria ser afastado pelo boticário. Boticário. Mas reduza seu salário. Caralho, tipo, o maluco deve ser enfaixado porque se acidentou, tá ligado? Aí ele, tipo, pode faixar, vai reduzir o salário dele. Caralho, mano. Trabalho escravíssimo, parada. Caralho, por isso que eu tenho que matar ele. Ah, trabalho escravíssimo. Como é que eu vou te pegar, seu safado? Aqui tem gente. Aqui tem gente não, né? Aqui eu não posso cair ali não, velho. Caralho, o cara tem que ser muito sinistro em ficar perto desse negócio aí. Sobe aí, mané.
Sobe aí, dá licença aí, galera, tá? Vem aqui, cara. Para, aquele intruso aqui, pô. Ah, na frente da câmera, por que que vocês ficam aí, criançada? Porra, você não... Olha aí, que merda aí, ó, que vocês viram, porra. Olha aí, que merda. E ele? Me viu aonde, rapaz? Porra, a criançada quer ver tudo, porra. Ah, tá de sacanagem. Ó, ninguém me viu. Ninguém me viu, porra. Ih, caralho, o maluco ali, mané. Ah, agora eu vou arregaçar tudo. Pode vir próximo. Vem, grandalhão. Vem que tu vai morrer. Que? Como é que tu ousa encostar em mim, cara? Ele tá muito fraquinho, o Jacob tá muito fraquinho, cara. Fala ali, no... Belezinha, querido? É cego mesmo, depois fala de mim. O cara que é burro, é fazer o quê? Pô, joguei a vassoura em cima do moleque, da menina, quer dizer. Ah, fica com medo não, cara. Fica com medo que eu quero aquele lá de cima, lá, assassinar aquele cara lá. Fica com medo não, porra. Fica com medo que a hora dele vai chegar e vai ser agora. Não, porra, você tá surtado, cara. Olha a trilha sonora desse jogo, velho do céu, mano. Porra, tá difícil aí, cara. Essa senhora, hein. Que pariu, velho. Pra subir a escada, tio. Aí, mano, joga isso, cara. Etc, etc, aqui, ó, etc, aqui, ó. Aqui, etc, ó. Aí, ó, etc, aí, ó. Seu lixo. Está feito. Pô, tá rolando um carnaval aqui na rua, aqui, velho. Porra, espero que não esteja passando som. De nada pra cá, pra live. Fala, Lucas! Um parafuso grande. Todd Venil. Mas não, bastante. Mamão! Seu grão-mestre cairá. Vocês, assassinos, podem circular por Londres o quanto quiserem. O mecanismo que construímos bom, está mano. Firme e forte por 100 anos e continuará por mais 1000. Seja bem-vindo aí, galera. Pô, queria que o V tivesse aqui, pô. Queria mostrar o joguinho pro V pra ver se ele acha legal, pô. De Croydon. E essa cara é ravena. Como um covarde. Eu duvido. É, morreu, tio. Aí ele pega o lencinho, olha lá. Ele pega o lencinho e passa ali no pescocinho. Só pra guardar o sanguinho do cara. Daqui a pouco, vou dando o carnaval com o Javier. Na rua vestida de mulher. Tá que pariu. Um doente pra caralho mesmo. Meu Dudu disse que ele ia sair hoje. Não sei se ele volta, se ele voltou. Não falou, ele não falou nada pra mim, não. Ele falou comigo mais cedo, mas não disse nada. Eu também não perguntei, né, porra. Porra, óbvio, né. Tomara que ele chegue a tempo. Eu vou jogar, cara. Eu vou ficar jogando. O jogo é bom, porra. Da hora perfeita. Ó, vai, filho. Vai que essa hora é da hora, essa parte aqui é da hora. Pode vir, mano, pode vir. Vem. Vem os dois. Os dois de uma vez, vem. Vai lá pra baixo, vai. Lixo. Pode vir também. Vai lá pra baixo. Vai. Vai lá pra baixo. Lixo. Caralho, muito da hora, mano. Nesse aí tem Alice B, não. Esse aqui não tem Alice B, não. Essa parte é muito da hora, velho. B,
Perderam a cabeça, rapazes? Perderam tela. Perderam a cabeça. Vai dar merda, mamão. Vai dar merda. É, tio. Corre, mamão. Caralho, é muito amigo, velho. O jogo é muito bom, velho. Caralho, é muito bom, mano. Bem, parece que fizemos uma parada não programada. Ele é muito escroto, cara. Eita, caralho. Caralho, é muita mentirada, né, velho? O jogo é muito bom, velho. A irmã dele diz que ele não sabe fazer nada direito. Que tudo que ele bota a mão quebra. Cigano. Aí, eu fiz tudo completo. Também não tinha submissãozinha pra fazer. Então tá bom. Tá ótimo. E tá mentindo? Não, olha lá. Mano, olha a Eve, velho. Ela é muito linda, velho. É, a Eve, a irmã dele, é muito linda, mano. Olha como é que anda, cheio de marra. O mano destruiu o trem. É, destruiu mesmo o trem. Não tem como não, mano. O cara realmente destruiu. Tira outro R6, vai G4, um kit reseta. Graças a Deus, isso aqui não funciona. Graças ao bom Deus. Rod, nossa. Não, não ligo não. Não ligo não, Lucas. Pode falar. Pode falar que eu não ligo essas coisas não. Não, não muda não, Linux. Também não pode. Pátio, não pode mudar. O laboratório do Brewster. É aqui que a peça do Eden está. Agora é a missão do laboratório. Sem pontas soltas. Agora, desacoplar a locomotiva e criar uma distração. Onde está? Hã? Cadê o suprimento do cara? Tá bebaço. Tá nada, é o bagulho que tá mexendo. Frouxo. Frouxo, né? Chamamos amigo de frouxo. Caralho, muito abusado. Liga estrada no Triox, tá maluco. Se fizer receio, o mundo vai acabar, realmente. Vem cá, vem. Vem pra cá, vem. Vem pra cá, vem. Toma aqui. Isso, fica na moral, pô. Fica na moral, que a Eve é show, mano. Eu vou por cima, velho. Toma. Estou a caminho, Sir David. Fala, Luloso! Como é que vai, Luloso? Bem-vindo de volta novamente, outra vez. Olá, garotos. Tudo bom? Caralho, a Eve é bem mais... Caralho, mas deu no bimbolinho do cara, tu viu? Caralho, a Eve é mal, garoto. Coroio! Vocês viram isso? Deu no bimbolinho do cara. Não, não, beleza. Não nos entrega, o cara tá ali igual, mano. Mais pacientes conduzidos para o... Vem cá que eu vou quebrar os dois. Um por vez. Primeiro você. E agora você. Vambora. Má mesmo. Tinha má. Opa. Trouxe o quê, mano? Caralho, ali! A execução da bichinha. Joga muito, pô. Olha só quem chegou, rapaz. Agora sim, agora lá ficou show. Ah, falou aí, pessoal. Porra, o bucho aqui. Tamo junto, Linux. Volta aí depois, Linux.
Cheira a comida. Ó, até depois. Cheira a comida do Jacob. Caralho, a irmã dela é foda, mano. Só falar mal do irmão. Caralho. Tem que fazer o que aqui? Ai, mano, tem que apertar o B aqui, pô. Olha a bichinha. Isso forte, deve me manter ocupado enquanto eu vou pro laboratório. Agora essa missão é legal. Essa missão aqui é legal. É bem legal essa missão aqui. Esse jogo inteiro é legal, velho. Quem jogou Black Flag sabe que... tem o, lá o... o Eduardo Kerr, mas a gente visita a mansão. Você já deu final, Rod? De deu final do quê? Caso haja incômodos. Isso eu já zerei esse jogo aqui, Lolo? Já, pô. Zerei esses dias, porra. Todo cuidado. Caralho! Pô, não tinha isso tudo aqui não, velho. Ah, não, deixa eles embora. Eles embora. Vai, vai, seus trouxas. Vai tudo pra lá, seus trouxas. Vai, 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 vai embora, vai. Vai embora. Vai embora enquanto eu vou brincar com esses daqui, ó. Primeiro vem você. Ó, você vem aqui. Beleza. Agora eu vou pegar isso aqui. De boa, ficar na moral, não reage não. Aí, toma logo no bingolinho pra ficar de tranquilidade. Isso aqui a gente vai pegar também. Opa! Ah, vamos batalhar, vamos. Toma aí. Vai ter um final bonito. Que? Encostou em mim? Seu lixo. Toma. Seu lixo. Vai lá pra cima. Aqui tem gente, hein? Aqui tem gente, aqui tem gente. Vai lá, ó. Calma aí. Tá, mata esse daqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Bonitinho, hein? Toma. Caralho. Morte gostosa. Vou subir aqui. Vou ter um amplo. Uma ampla olhada. Deixa eu marcar os caras ali. Tá, beleza. Ah, agora vai pra cá. Show, show, show. Tem uma cutscene, né? Eu me lembro. Preciso de mais duas semanas como dispositivo. Suas práticas questionáveis. 2022, é. Até 2022 eu viro governador. Deve tempo suficiente pra alcançar resultados, Sir David. Parkour, pô, ela é demais. Pô, a Eve é linda e é bem mais eficiente que o Jacob. Na realidade é o seguinte, os irmãos é o seguinte, ela é mais ágil, mas tem menos força. O Jacob é mais bruto, tem mais força, mas ela é lento. Eu voltarei amanhã. Se você não tiver revelado os segredos do dispositivo, esqueça seus cachorros e cavalos. Vou dá-lo para os lobos. Essa mulher é má, velho. Essa mulher é má. Apenas me prometeram um passeio. Bom dia. Quem te enviou? É um dos espiões do Grey. Levem um homem para o interrogatório. Depois para o laboratório. Como é que tá a imagem aí pra vocês? Tá bonita? Como é que tá aí? É uma pena. Mas não posso desviar. Bom dia, da missão, né? Olha só como ela é linda, meu Deus do céu, velho. Pai amado. A geladinha é melhor. Tá maluco, rapaz? A Eve é muito mais linda. Tá louco? Vem cá, vem. Fiz merda, né? Tá pronto pra puxar o gatilho? Então puxa aqui o gatilho. Puxa aqui o gatilho. Toma, caralho, que execução linda, velho do céu. Nossa senhora. Caralho, ela é muito style, mano. Uma lâmina entre a multidão. Não aparece a conquista pra vocês, né? Do Xbox One não aparece. Mas acabei de desbloquear uma conquista aqui. Bom, tem um só. Tá de buenas. Ó, já fiz merda pra caralho. Tá, então fica na mira aí, pô. Não tem ninguém, pô. Pode Altair. Não, não. Altair tá bem longe daqui, pô. Ai, caralho. Caralho, é muita gente, mané. Não, não achava que tinha isso tudo, não.
Caralho. Não lembrava disso não, mano. Tudo bom, cara? E aí, o que você vai fazer? Você vai subir mesmo? Caralho. Caralho. Agora eu vou quebrar tudo. Você acha que pode me lutar? Mas se comportar melhor quando eu tiver acabado com você. Matei ela. Ninguém vai tocar em mim não, mano. Chama de cadela, tá maluco? Ninguém vai encostar em mim não, mano. Que? Encostou em mim? Você é feito peixe. Oh, delícia. Delícia, pô. Oh, perfeito, filho. Porra, caralho, hoje tá difícil, hein? Hoje tá difícil, hein? No bingolim, vai ficar de boa. Toma. No bingolim. Dá pra marcar os caras? Não, é. Marca aí, porra. Marcou um, marcou um. A missão é pra lá, né? Não sei nem o que eu tô fazendo aqui. Não, não dá pra subir. Não dá pra subir, Ivy. Vambora. Bora que a missão é pra cá, porra. Na verdade é pra... Caralho, dois! Você vai virar retalho! Vai virar retalho! Deixa-me orgulhoso, amigo! Vou gostar de deixar você! Ai! É muito da hora! Ainda não tenho gancho, tá ligado? Ivy Capadora. Ainda não tem o gancho, quase porra. Sacanagem, ainda não tem o gancho. Aqui o bagulho fica, começa a ficar louco. Aqui eu vou ter que me infiltrar mesmo agora. Aqui eu tenho que me infiltrar. Passar a jogar direito. Agora eu tô jogando mal, mano. Quê? Quem me viu? Tá maluco? Deixa o cara vir aqui. Deixa eu marcar esse trouxa. Ele vai vir aqui pra cima, é? Vou até assobiar pra você vir logo. Você vai subir aqui? Você vai subir ou não vai subir? Tá subindo, ó. Chega aqui, vem. Vem cá, vem. De MacGyver. Vem cá, vem, neném. Toma aí. Lixo. Tá, falar. Eu fiz um caminho todo ao contrário do que eu faria. Confesse! O meu amigo afiado, mostra ele! Não. Não, não. Esse cara aí é mó ninja também. Olha só o que ele vai fazer, que da hora. Ah, agradeço do fundo do coração. Eu estava prestes a falar. Caipora. Quando, você sabe bem, você me salvou. Onde é o laboratório? A subida da morte, pô. Me desamarre e poderemos conversar, madame. Estou com um pouco tempo. Caraca, como é que ela é linda, velho. Me fale agora. É subterrâneo. Precisa de uma chave. Um dos guardas pegou a minha. Atrevido. Obrigada. É, não vai me desamarrar? Você se meteu nessa. É, dublada do Harry Potter. Sei que consegue sair sozinho. É, ele mesmo, preocupe, mas é... madame. Ainda posso lembrar alguns truques do meu tempo. Charmoso. Olha lá, ó, ó. A magia. Não é só a dublagem, não. Olha lá, ó. Não é só dublagem não, cara sinistro, ó. Não é só dublagem não, mano. Não é só dublagem do Harry Potter não, cara. Só me também, velho. Cara, esse jogo é muito bom, velho. Ó, por cima aqui. Que aí eu passo por ali. Bota o capuz aí que tá chovendo, filho. Pô, o bagulho vai ser bom quando eu pegar o gancho. Porra, o gancho vai ser da hora. Opa. Aquele ali tá de bar, tá de costas. Esse aqui vai morrer. Tem mais ninguém. Ó, tem um cara aqui embaixo, mano. Porra, que merda. Vai pra lá, vai pra lá. Isso, vem você. Morre aqui, rapidinho. Vem você aqui.
Você vai morrer também. Toma aqui. Você já vai pra vala também. Aqui, ó. Banda. Ih, não. Pensei que ela ia dar a banda. Pra cima. Leviosa. É? Leviosa. Não, não Leviosa. Leviosa. Cadê os caras, mano? Só tô ouvindo os caras falar, mano. Calma que eu vou descer devagar, então. Vou descer por aqui pra você andar aqui. Vamos ver qual é dos caras. Não tá marcando ninguém, mano. Cadê os caras? Essa porra aqui tá no modo difícil. Caralho, viu o que o cara falou? Ah, ei, deixa os ratos em paz. Eles têm tanto direito de estar aqui como você, cara. Caralho, eles falam de se jogar melhor, mané. Isso quando eles não falam, tipo, porra. Eles falam, mané, que também, não sei, nessa época aí, 1800 caralhada. Não sei o que que eles falam, porra. Mas eles falam, vai ter uma hora que eles vão falar. O quê? No Batman Arkham Knight também tem esses truques de pular no inimigo. É, então, da hora, né, mano. O cara tá vindo? Deixa ver um só. Deixa ver um só. O outro tá quase se ligando, ó. Deixa ver um só. Deixa ver um só que eu vou pegar ele daqui mesmo. Deixa ver. Porra, os dois tá vindo, porra? Tem que roubar aquele cara ali, mano. Caralho. Os macacos me mordam. Não, não pode estar longe. Eu queria que só você viesse, seu bosta. Opa, ele vai subir, hein? Ele vai subir. Não vale a pena. Sobe aqui, sobe. Vai embora aí, ô tiozinho. Daqui, porra. Ah, vou arregaçar esses caras, mano. Eu queria fazer bonito, roubar o cara na moral, mas porra. Se eu chamar, vai vir os dois, ó. Ó. Ah lá, se ligou os dois. Porra. Ah, não. Sobe só você. Isso. Porra, o outro vai vir também. Isso, garoto bom. Isso, porra. Aí sim que é bom, porra. Consegui. Deixa eu saquear esse aqui que ele tá com a chave. Vem aqui você agora. Eu que tô de brincadeira com você, cara. Eu. Vem cá. Ih, caralho, anda todo. Tá vendo como é que ele anda? Olha lá. Doideira. Nessa época da Eve, o Drácula luta com o Richter. Aqui é 1800 e pouco, mano. 1886, sei lá. É bem antigo o bagulho, filho. Aqui é stealth, porra. Respeita o Rod, que aqui é stealth, carai. Aqui tem mais gente aqui? Vou subir aqui, porque aí eu tenho uma maior visão desses caras. Ó, tem um ali. Tem aqueles dois ali, eu não vou mexer não, mano. Que isso, Eve? O que você tá fazendo, porra? Macaquice aí, porra. Vamos por aqui? Ah, vamos por aqui, é melhor. Vai. A missão é pra lá, 80 metros. Dá pra ir por aqui? Então eu vou por aqui. Porra, Eve, cara, você é toda errada, mano. Eu faço pra você ir pra um lado, você vai pro outro, porra. Aí você quebra a virilha, porra. Opa, tem gente aqui? Que isso, cara? Como é que você me viu, cara? Olha só, mané, olha só, velho. Porra, controle. Caralho. Comando, na verdade, controle tá certo. Só que como tá a 30 FPS, não tá a 60, o controle não responde bem os comandos. Tá ligado? Isso é meio prejudica o jogo, tá ligado? Prejudica, assim, um pouco. Ele deveria... Olha o GH. Isso prejudica um pouco o game, sim. Tá a 30 FPS. Talvez no Xbox One X ele seja a 60 FPS. Cadê a faca? Como é que faz? Aí, ó. Hehehehe.
Controle? Não, não é controle. Eu sofri um pouco na Assassin's Creed Black Flag na hora que fica a primeira pessoa. Na hora que fica a primeira pessoa. Espero que esteja rezando nesse momento. Porra, na hora que fica a primeira pessoa, Assassin's Creed Black Flag, primeira pessoa. Olha, joguei esse jogo 100%. Não. Primeira pessoa, deixa eu lembrar aqui. Dá uma parte específica aí, porque... Ah, tá. Primeira pessoa que você fala fora do game, no abstergo. Ah, tá. Lá, quando você tá no você tá na empresa. Ah, tá. Aquilo ali só não faz nada, aquilo ali só anda, só. Ah, agora eu tô lembrando. É lá na empresa do abstergo. Ah, tá. Isso aí não influencia muito, não. Isso aí é só você andar mesmo. Toma! Vagabundo! É porque, na verdade, você é um escritor, né? Você é o que cria a história do jogo. Então, de vez em quando, você tem que voltar pro mundo real. Porque tudo que você tá jogando lá com Barba Negra, né? Com Edward Kenner e tudo aquilo ali é uma história mesmo. Criada pelo personagem que você tá jogando. Nem sei se tem gente aqui. Caralho, sai me tacando, velho. Tá, beleza. Ah, cadê? Objetivo. Ah, o cara tá aqui, ó. Vem cá, tio. Chega aqui. Toma. Vai ficar de boa. Porra, pra se infiltrar nessa porra que é um saco mesmo. Deixa eu ver se tem gente aqui. Não, tá de boa. Ah, não tem não. Pô, mano. Ah, é, porque tá fraco o upgrade dela de ver. Ó, a linha do alcance. Tá fraco o upgrade dela. Ela só vê quando você estiver meio na frente do cara. Tá ligado? Opa. Não deveria? Como é que tu sabe que eu tô aqui, porra? Tu nem me viu? Chega aqui, ô grandão. Chega aqui que você vai morrer. Você vai morrer. Morre. Que joga nós? Joga muito, porra. Tem mais só esse? Tem só esse? Então chega aqui, vem. Vem cá, vem. Nossa, Assassin's Creed Black Flag, nossa. Jogo da vida, porra. Melhor jogo da vida. Ah, tem baú aqui. Por que eu tava ouvindo um brilhozinho, aquele barulho de brilhozinho? É baúzinho, porra. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui pra pegar. Ah, tem bagulho pra se esconder aqui. Opa! Pô, queria mais. Será que ele vai me ver se eu entrar aqui? Não, o que você tá fazendo, garota? Puta que pariu, velho. É pra tu entrar na parada, não é pra tu fazer isso. Entra. Tô querendo fazer bonito, mano. É melhor rezar para que eu não encoste em você. Ah, não? É, encostou em mim, cara, e aí? Encostou em mim, vagabundo. Já pensou em ser dentólogo? Não manjo disso não, é. Dentólogo. Pô, tá rolando um carnaval maroto que vocês não estão ouvindo não, velho. Caralho, aqui na rua aqui tá rolando um carnaval do caralho, porra. Os caras são foda, né? Aí? Pô, se eu fechar a janela fica calor, né, velho? Não, se não tiver passando som, tá tranquilo. Se tiver passando som, eu vou ter que fechar a janela. Ai, brasileiro, um bicho do caralho mesmo, né? Puta que pariu, que é carnaval, que é porra toda. Puta merda, velho. No caminho certo. No caminho certo, isso aí, filho. Essa aí vi na folha do carnaval. tá bom. Aí o carnaval do caralho. O cara tá animado, mano. Apete para assassinar furtivamente 2 alvos despreparados próximo ao mesmo tempo. Tá bom. Bem melhor isso daqui, mano. Glória a Deus, aqui não tem. É verdade. Pô, mas não me responderam, porra. Tá passando som ou não tá, cara aí? Se tiver passando som, eu vou ter que fechar a janela, porra. Aumenta a saúde de 1 segmento. Isso é do Jacob? Não, isso é da Eve. Não, essa é do Jacob, é da Eve. Porra. Obrigado aí pela resposta aí.
Tá de boa, Steel Rod. Tá de boa mesmo? Então não. Pô, mano, tipo, eu lutei muito pra fazer um... Fala, Dicks! Boa noite, Rodela! Fala, Dicks! Lutei muito pra fazer uma live com a qualidade dessa, com um áudio bom desse. E, porra, fica um sonzinho de carnaval no fundo, é sacanagem, né? Toma, lixeira! Tamo junto, Dicks! Morreu os dois de uma vez. Santo upgrade. Caralho, viado. Olha essa água, que coisa horrível. A gente vai ter que... Caralho, olha só, mano. Olha o efeito dessa água, velho. Tomar no cu, mano. Cara, eu fico abismado com essas coisas, cara. Eu fico abismado com essas coisas. É muito lindo, cara. Olha. É muito lindo, cara. É muito lindo, cara. Dá pra você descer aqui, ô Ivo? A cabeça aí, garota. Tá maluca? Caraca, é muito bonito, cara. A trilha sonora também é sensacional. Anda, filha. Ela tem uns pulos altos, né? Caralho. A Eve é God, pô. Ah, caralho, a Eve é muito God, velho. Eu acho ela muito God. Muito melhor que o Jacob. Essa senhora, muito melhor que o Jacob. Porra, outro nível. Aí, agora é o esquema de assassinar o cara. Peça do Éden. Bom, cerveja acabou, tem que ir lá buscar mais. Mas se tornaria instável, senhor. Ouviu a senhorita Thor? Precisamos de resultados agora. Oh, Eve, mulher parkour. Ela é, mano. Ela é de top. Obrigado pela presença aí, galera. Tamo junto aí. Brigadaço. Vamos brincar e se divertir aqui, porque esse jogo aqui é da hora, mano. A gente vai rir muito ainda. Você vai ver só. Esse jogo, vocês vão ver só. Esse jogo tem umas falas legais. Tem mais coisas engraçadas que acontecem também. Isso seria uma ideia muito ruim. Tá, aquele ali vai morrer feio. Ei, Rock, maior sofrimento pra conseguir as 4 mil horas no meu YouTube e a série de TV já tem 50 mil horas assistidas. É triste, né, Dick? Caralho, triste realidade, cara. É muito triste isso, né, cara? Caralho, é triste, cara. Caralho, é pra rir assim, mas porra, é triste, mano. Vem cá, maluco. Chega aqui, cara. Caralho, mó tristeza essas paradas, velho. Porra, que zoado. Vai morrer feião, mano. Ui! Vem cá, vem, grandão. Que aí só fica aquele ali. Chega aqui, vem pra morte, vem. Toma. E agora? Só você. Eu, você, você e eu. Vem cá. Acha que pode? Era pra ter realizado um ataque a porra, assassinato aéreo, velho. Porra, agora que eu fui ler o bagulho ali. David Brewster. Mas eu tenho muito mais para descobrir. Tô quase monetizando ele também, só falta os inscritos. Porra, Dico. Caralho, é rapidinho que vai, né, mano? Eu continuarei seu experimento. Caralho, você não deterá certo. Muito linda. A senhorita Thor. As horas vai rapidinho, Dico. Vai rapidinho. Mais poderosa que a última. Vou tomar essa também. Lutamos. Como é que eu vou buscar outra cerveja lá? Só um minuto, cara. Michael Rod. Natureza. Calma aí.
agora. Caraca, eu falhei o bagulho só porque eu fui lá dentro, porra. Porra, falhei a parada, velho. Eita, Rod, vai beber, meu. Vai ter. Caralho, falhei. Tenho que sair daqui, velho. Agora. Tá bom. Vamos sair que não vai explodir, babão. Olha essa trilha sonora, mano. Puta que pariu, velho. Ai, tá muito lindo, velho. Caraca, Ivy. Bateu a crânio aí, hein? O vídeo de um maluco no pedaço tem. Caraca, Dixie! Caralho! 54 mil! Morri! Essa passou perto. Ah não, passei. Preciso achar a saída. Caralho, Jake, 54k, viado. Nunca. O máximo que eu consegui no YouTube, de verdade mesmo, com 10 horas de live, foi 1170 views. Eu já fiquei impressionado, tá ligado? 1170 views, já. Vai, filho. Não para, não. Você podia correr, né? Você bem que podia correr, né? Vamos! Vamos! Bora, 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 menina! Bora! Sobe! Olha lá, ele não cumpriu as duas. Realiza um assassinato aéreo no carinha e mate os inimigos com barris. Matei dois só. Porra, me fudi, fui feião. Só ele deu. Só esse vídeo de 2 horas, né? Caralho. Que explosão foi aquela? Que explosão? Eve. Que explosão. A peça do Eden detonou e levou o laboratório junto. Aquele grumo mágico de metal hiperbólico? Estou chocado. Simplesmente porque você nunca valorizou as peças, tudo não... Tudo ocorreu conforme o plano, hã? Vale, sempre discutem, os dois sempre discutem. Houve uma pequena complicação. Pequena como? O lugar explodiu. Jacob. Você descarrilou o trem. Ele fez isso? Fez? O trem descarrilou, por acaso. Ele ficou discutindo agora. Eu vi. Em termos gerais, eu sabia, fui entrar no canal pra ver se tinha esse monte de views lá. Fiquei assustado. Não, mas imagina, eu fiquei assustado de com 1170 views na live que eu fiz, Donkey Kong 3 e Resident Evil 3. Eles ainda porra, 1100 e poucas demais. Views. Eu falei, o YouTube tá bugado, mano. Fui no dia seguinte, tava 1100 e poucas. Sir David está morto. Eles não sabem. Na verdade, de tudo que acontece, quando eu encerrei a live, tava 997. Aí eu falei, porra, 997 views? Vejo. Aí eu acho que o YouTube não contabilizou direito, porque no dia seguinte tinha 1170. Tá ligado? Não tem como muita gente assistir, tipo, de um dia pro outro, assim. Tá ligado? Aí acho que ele não calculou direito. Mas aí, no, aí tá até hoje lá. E o que nos impede? 1170 views até hoje. Tá lá. Londres. Foi a live que teve mais views para no meu canal. Libertada. Esqueça Crowley. O pai ia querer que escutássemos. Oh, aquela live foi épica então, demais, né? O legado dele, foi muito da hora, velho. Libertando futuras gerações. Foi uma das melhores uma que teve no canal. Templários. YouTube, aí não, pô. Ah, não, Jacob, cara. Eu tive muitos momentos felizes talvez lá. Você tenha razão. Mas tá na hora de mudar um pouco, meu Vamos, querido. Então? A gente sempre tem que buscar coisas boas. Sempre. Olha aí, ó, os jogos que eu tô trazendo pra vocês, velho. Olha aí, ó. Olha os jogos que eu tô trazendo pra vocês. Agora começa o game. Agora que começa, depois de uma hora. Uma hora, olha lá, ó. 56 minutos de live, agora começa o jogo. Essa é só a introdução. Eu
Você lembra dela, Jake? Então, a live maravilhosa, aquela live que a Ravena também entrou na cal, a Pouco Mortadela, entrou umas pessoas lá na cal também. Caralho, foi muito top. Foi muito engraçado, velho. Ravena, Ravena. Pô, acho que eu preciso dormir. Não, ela falou, tô com sono. Aí eu falei, pô, Ravena, vai dormir, pô. Ela não vou ficar aqui. Mas vai dormir, pô. Aí depois Ravena calou a boca, ficou nossos quietinha, dormiu na cara. Olha, Ravena! Eu avisarei. Ela, é sempre você tava prazer. Dormindo? Não, não, não tava não. Babaca. Você conseguiu ver a fotinha fofa do Vi? Claro que vi, um lindão. Ruim. Temo lindão que demais, ainda fez pose pra foto ainda. Não fez pose pra foto. Por facilitar meu teve trabalho. Momentos marcantes. Teve. Ah, merda. Isso parece ruim. Ah, isso daí não é fora, bem. Fora da história que eu tava jogando agora, tá vendo? Ele, todos os sim. Jogos da Assassin's Creed têm essas paradas. Vamos. Caçem eles! Salata pra tinha que esperar, você vasculhar os dados. A manobra deles colocou toda a operação em risco. Você precisa sincronizar com as memórias de Jacob e Eve. Encontre algo que nos dê vantagem contra o inimigo. Tempo é essencial e vidas outra agora estão conquista, em caralho. Um plano simples. Completa a sequência de memória 2. Eu acabei de fazer. Fez sua primeira plástica facial. Caralho. Eu não gosto dessas partes, não. Nem o Assassin's Creed acha um saco. O que é? As partes de load ou as partes que você sai fora da história? Qual, o Luluso? Porque isso daqui, na verdade, é um load, tá ligado? É uma... Mano, é a forma mais sensacional de você passar um load do game, tá ligado? Essa é a forma mais sensacional, velho. Enquanto você espera o jogo carregar, você fica aqui andando, ó. Que da hora, que cara. Isso é muito da hora. Cara, que sai fora da história. Pô, isso daqui é a forma mais original de você passar um load game, cara. Todos os Assassin's Creed tem isso aqui, né? Todos que eu joguei até hoje. Porra, é muito da hora. O load é legal, né, mano? A forma mais sensacional de você passar um load game. Enquanto carrega o cenário. Agora a gente vai pra Londres mesmo. Agora que é da hora, mano. Não, a gente já tava em Londres, mas... 1868! 1868, velho. Exatamente como o pai descreveu. Agora, encontraram eu e Green e formularam um plano de ataque contra os templários. Parece que ele foi pro céu. Não ouviu das primeiras três vezes? É, parece. Que supervisiona Londres. Não ouviu o quê? Ei, cuidado! Perdão, senhor. Ei, volte aqui, seu ladrão imundo! Roubou, Jacob, cara! É muito ruim, sai da minha frente, polícia. Agora a polícia tá puto comigo. Vem que eu vou te pegar, viado. Vem cá que eu vou te pegar, moleque. Vem cá, moleque. Sai, sai. Caralho, cadê o moleque? Caralho, me deu um pinote, mano. Sai, porra, parede, safada. Sai, porra. Sai. Ele entrou aqui pelo... Pô, podia ter dado a volta ali, né, Rod? Você tá meio burro pra caralho, hein. Aqui, aqui tinha a saída. Ó, caralho, mataram o maluco ali, mano. Pode ficar. Bora, bora. O que temos aqui? Essa é a nossa propriedade. Nós vamos te arrebentar! Ele já está morto! Vai puxar a pistola porra nenhuma. Só vai, filho. Chama Perinho. Excelente. O que mais Londres tem para oferecer? Caralho, o cara acaba de chegar em Londres e é roubado. Não é para turismo, Jacob. É caralho, mamão. O cara acaba de chegar em Londres e é roubado. Corrida até o ponto mais alto. A mulher tá assustada. Ih, vambora, vambora, bora. Cheguei antes não daí. Mesmo. Bora, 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 bora. Ivy, eu sei que você é mais rápido, Ivy. Pô, o cara, os caras é mó covarde, pô. Calma que eu vou passar, Ivy. Sai, mané, sai. Sobe, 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 sobe. Sobe, filho. Porra, ela passou por um canto bem mais maiorzinho.
Ah, que fiz merda já. Ela já tá subindo, olha lá. Ah não, cheguei. Ah, se fodeu, Eve. Estava marcada no mapa do pai. Dois assassinos. Londres dessa época é melhor que o Brasil. Hoje, pior que a mesma. Uma mulher. Ah, Londres é muito melhor que o Brasil, porra, até hoje. De idade, sorrisos diabólicos. Devem ser os gêmeos Fry. E você? É o índio. Henry Green. Índio não, né? É indiano, é indiano. Muito me entristeceu a notícia da morte do seu pai. Uma cara de indiano, cara. Obrigada. O que pode nos dizer sobre o Lucas, Stary? Porra. Suponho que o conselho queira notícias. Londres livre. Por um futuro melhor para seus cidadãos. Bem, graças a Deus o conselho ouviu a razão e enviou vocês. Ih, tem guerra de gangue aqui, é maneiro. Graças aos céus. Infelizmente. É, tem uma cara de indiano, pô. Yoga Fire. Hoje, Stark está no comando da infraestrutura templária mais sofisticada. Indiano Londrino. Todas as classes, todos os distritos. Indiano Londrino. Grandes indústrias. Sua influência se estende por Londres inteira. Sempre me imaginei. Caraca, mas tem umas guerras de gangue aqui que é da hora demais. Mas justo. Teremos uniformes. E unificarei diferentes estranhos sem causa. Olha lá, ele já tem aquele. Olha lá, olha lá, olha lá. Ele já tem aquele tracinho na sobrancelha. Isso não é moda hoje em dia? Olha lá o tracinho na sobrancelha dele. Foi diferente. É moda, hein? Hoje em dia, mano. Já estou até vendo. É moda hoje em dia. Os Rooks. Você também nunca foi bom em xadrez. Tem um plano melhor? Encontrar a peça do Éden. Oh. Bom, permitam que eu mostre a área a vocês. Podemos? Dá o traço, né? 1963. Tem que subir, né? Subir pra marcar, ó. Ah, essas partes aqui é muito maneira também, cara. Pra você analisar os lugares, tá ligado? Gente, eu vou, tipo assim, eu vou começar focando um pouco nas missões principais e depois eu faço as sidequests. Porque tem que fazer as sidequests também, das gangues e tal. Caraca, é muito da hora isso, cara. No Black Flag também todos têm isso aqui. É muito da hora pra você sincronizar. Veja o que Starrick fez com essa cidade. Whitechapel está tomado pelo crime. Trabalho infantil, apesar das leis. É, tem crime, trabalho infantil, agora de bagulho errado. Dominou as ruas. Tava pensando que é só Brasil que era assim, olha. A sombras, merda. Igual a todos os outros fora, distritos. Mano. Precisamos devolver a cidade ao povo que a construiu. A gente vai devolver, pô. Vai devolver. Tem a minha palavra. E os meus looks? E a gente vai mesmo, sofrido, mas vai. Sua paixão é inspiradora. Venha. Vamos voltar à minha loja para eu explicar o resto da situação. Tá falando, vamos voltar lá pra minha loja, lá a Eve, né? Chamando a Eve, né? Vamos voltar lá pra minha loja, vamos. A Eve meio que gosta desse cara aí. Que é isso, tio? Sou eu agora, hein? Dá licença, hein? Uhul! Agora a Eve, vem a Eve. Fiquem quietos. Caralho, joga muito, filho. Cara, muito maneiro, mano. O que ele quer de você? Muito foda, muito maneiro. Olha só o efeito da água no chão, aqui o sol batendo. Me falem sobre esses blighters. Primeira vez que eu vi isso aqui, eu fiquei maluco, velho. Falei, caralho. Algumas das gangues da cidade tentaram matar isso e foram massacrados. Caralho, mano. Agora só os clinkers de Whitechapel permanecem como opositores. Mas não são páreo para os Blighters. Bem, então vamos polir esses clinkers, que tal? Eles parecem ser o tipo que estamos procurando. Não está falando sério. Eve, eles estão de para mil lutar pés contra no os sol. Blighters. Essa é minha chance de intervir. Henry Green. Cuidado, Londres. Aí o nome vem do cara. Rooks. Porra, mais que você, cara. Você tá fumando pra caralho, hein, cara. Maldita cidade. Eita. Ninguém aqui olha por onde anda. Sim, percebi. Congelou também a tela? Aqui tá normal. Que desgraça. Desse jeito jamais vão terminar. Só a providência normal. Que aquelas palavras tomaram agora. Tá normal, galera? Pra mim tá normal. A live tá rolando. Devo tratar bem de substituí-las. Travou uma vez, graças a Deus. Se quiser ouvir uma história, um dia poderá sempre me encontrar onde o álcool é quente e os temperamentos esquentados. Tadã!
É que eu tô fazendo 720, hein? Imagina 1080 pra vocês, hein? Sofrimento que ia ser. Se eu fizesse live em 1080, vocês iam sofrer. Ainda bem que eu tô fazendo. Eu daria bastante valor para este contato. Tá tranquilo aí pra você, Lucas? A gangue do Kilox tá pra mim aqui não travou uma vez. Uma vez. Talvez vocês possam usar isso. Travou uma. Nenhuma travadinha qualquer. Continue. Precisamos atraí-los para longe do... Parecem problemas. As carroças deles estão pra ali. Quem pode vai se arrepender? Caralho, porradaria. Aqui não travou uma vez. Uma nenhuma vez, né? Olha que eu tô fazendo live e tô assistindo ao mesmo tempo, hein? Caralho, não travou uma vez, ó. Seu lixo. Olha o drift. Olha o drift, vou dar uns drift, dá uns drift aqui, ó. Aqui é os carros, fi. Ó, Forza Motorsport. Ó, o drift. Uhul. Caralho, é muito da hora, velho. Sai da rua, porra. O que você sugere que a gente faça se a nossa fonte número 1 de informação aparecer morta? Starrick não pode ser tão difícil de ser encontrado. Deixa as costas do cavalo como, doendo. É por isso que você não está no comando. Tiro rápido nos inimigos. Até eu ganhar respeito nessa cidade, eu tô ferrado, velho. Porra, até eu ganhar respeito, tô ferrado. Velozes furiosos na carroça. Calma agora. Olha lá, ó, pilota pra caralho, filho. Que isso, cara? Cavalo abusado. Vou te dar um tiro, hein. Cadê minha frente, é o mindinho? Despistaram eles? Porra. Fizemos mais do que isso. Quem são essas pessoas? Caraca, mano, eu tô há uma hora e oito minutos, não deu uma travadinha. Ótimo. Eu tô muito orgulhoso dessa internet. Será... Será o quê? Uma, não deu uma sequer. Temos que tomar as gangues do Starrick e limitar seu controle. Olha, imagina. Vou jogar mais umas duas horas aqui, porque o jogo é grande, então vou ter que fazer lives grandes. Entendo que está. Os carros são como as lanchas e as motos são como jet skis. Os pedestres são como os pães. Acho que tem uma outra sugestão. Precisam que a polícia faça vista grossa pra vocês. O sargento Aberlain é meu aliado. E dizem que é um mestre dos disfarces. Agora? Os pivetes. Pivetes? Pivetes. Crianças são excelentes espiões. Tem os pivetes também. Astúcia em pessoa essa aí. Por fim, não se esqueçam que Starrick nunca age sozinho. Há líderes de gangue em todos os distritos. Não vai demorar pra cruzarem com ele, sem dúvida. Exford Kaylock, conhecido por sua capacidade de sumir debaixo do seu nariz. Devemos sumir com ele de verdade? De acordo. Um momento. Ah, um templário que talvez queira investigar. Caralho, as pintinhas na cara da Ige, olha só, velho. É muito bonita, cara. Não se preocupe comigo, Greeny. Capangas não me assustam. Pena que a gente joga um pouco mais com Jacob do que com a Eve, velho. Tá, pede só o mapa. Não, eu já sei isso tudo, cara. Eu zerei esse jogo uma porrada de vez. Qual é o plano? Ó, grande planejamento. Porra, tá me machucando, cavalo viado. Qual que eu vou agora? É Berline. Vou aqui na Berline. Ó, grande planejador. É você que tem tá, as fia. Pô, sai da minha frente, pô. Tem conta acertar comigo? Então vem acertar a conta comigo aqui. Se insiste. Tem conta acertar comigo mesmo? Então aí, ó. Acerta a conta comigo aí. Seu lixo. Isso que eu queria, ó. Agora sim, porra. Minha
Agora eu jogo com ela. Puta que pariu, velho. Olha como é que ela anda. Agora sim, pô. Agora podemos marcar aqui, ó. A Berline, a Berline. A Berline. Tem que fazer aqui, ó. Habilidades. Tem que fazer habilidade. Ah, tenho 3 pontos pra gastar. Aumenta o intervalo de tempo que você perde sua sequência de combo. É nativo, não. Faz automaticamente que o alvo fique prestes a morrer. É muito bom. Ababa os fechados sem encontrar dinheiro, recursos e recompensas. Eu vou pegar essa daqui por enquanto. Uma bela massa muscular. Isso aqui é o que? Isso aqui é inimigo automaticamente, quando os assassinos nocauteiam. Isso é muito bom também. Que eu não preciso ficar coisando pra pegar dinheiro. Isso aqui é muito bom na hora. Level 2. Beleza. Cada personagem tem seus pontos separados. Isso aqui é muito bom, porra. É isso aqui que eu quero. Pronto, acabou. Eu gastei meus pontos como eu deveria gastar. Pronto. Depois vou ver se tem roupa nova também pra poder... Ah, como é que ela corre rápido? Ah, cara. Cala a boca. Por que eu não vou aí? Tá ligado? Tipo, eu não deixei nem o cara terminar de falar, velho. Por que que eu não vou aí, tipo, te matar, né? Algo que ele ia falar. Por que eu não vou aí? Morreu. Vamos ver se é com o Jacob, essa. Nem sei se essa missão é com o Jacob. Não vejo o senhor Aberlin. Tentamos. Talvez eu saiba umas coisas sobre esse maravilhoso sujeito de que estavam falando. Pô, esse cara ajuda muito depois, isso? Velho. Esse cara aí. Meu Deus, está tentando estragar o meu disfarce. Quê? Sargento Aberlin. Ao seu dispor. Presumo que sejam gêmeos Fry que o Green mencionou. Sargento, o cara tá bem disfarçado. Eu pensei que você fosse discreto. Tá vendo lá? Tá vendo, mano? Isso que é um policial de verdade, mano. Vai funcionar. O cara tá se vestindo de mendigo e o caramba lá. Darei pra vocês os nomes de membros de gangues criminosas. E vocês os trarão pra mim. Silenciosamente. Tão silenciosamente quanto uma velha. Bem peluda, estranha e com cara de policial. Nossa. Nem falou nada. Vambora, mano. Fazer essa missão aqui é da hora também. O que quer que faça, tente operar dentro. É com a Eve, é com a Eve, porra. É com a Eve. Não preciso de corpos na estação. Grande Eve. Eve Fryan. Pô, eu quero logo o gancho, velho. Pô, o gancho ia ser de muito auxílio. Quando estiver despercebido atrás do inimigo, aperte B pra sequestrá-lo. Tá, tem que sequestrar o cara. Esse aqui, tem que sequestrar esse cara aqui, ó. Mas se bem que... Calma aí. Não! Porra! Pô, já fiz merda grande. Tem que matar esse. Calma aí. Tem que matar esse aqui. Esse aqui. Não foge não, hein, cara. Não foge não. Fica aí paradinho. Fica aí paradinho. Isso. Que agora eu quero você. Vem cá. Vem cá, seu merda. Calha sua boca. Caralho, toma. Caralho, tipo, calha sua boca. Pare de tirar o dinheiro das pessoas. Seja bem-vindo à taverna. Desse terrível erro que você cometeu. Você não. Que isso, cara? Caralho, como é que o cara soltou? Ah, é, no começo é assim. Pelo amor de Deus. No começo é assim, o cara tenta fugir, depois ele não foge mais quando a gente bota o upgrade. Entra aqui dentro, porra. Já falei pra você entrar aqui dentro, porra. Entra aí, meu irmão. Entra aí, socorro, que eu agora quero você, ajuda, porra. Ih, socorro, caralho. Cala a boca, mano.
Sai da minha frente aí, pô. Sai da minha frente. Puta. Ih, mané. A pilha tá fraca do controle. Fudeu. Caralho, fudeu, mané. Será que tem como eu desabilitar a função de vibrar, velho? Vibração. Pra ver se dura mais, velho. Caralho, fudeu, galera. Fudeu. Caraca, olha quem tá aí, rapaz. Caraca, boa noite, poderoso. Caraca. Prazer em te rever, senhor. Caralho, a pilha do meu controle tá fraca. Seja bem-vindo, seu delícia. Aí está você. Caraca, velho. A pilha do controle tá fraca, mano. Botei pra vibrar, fudeu. Não sei quantas missões vão durar, não, galera. Ficaremos felizes de vê-lo. É mesmo, poderoso. Caraca, velho. Dá pra durar mais uma ou duas missões só, infelizmente. Caralho, que lixo, cara. Oh, não pode acabar não, mano. Pilha não pode acabar não, velho. Se acabar, ferrou, galera. Caralho. Aí não, pô. Tomara que ela volte agora. Rodito, deliçudo, seu delícia, porra. Tô com a internet nova, seu babão. Agora tô fazendo bonitão aqui, ó. Seja bem-vindo, seu delícia. Tomara que a pilha volte ao normal, porque eu tava usando vibração, isso gasta muita pilha. O que tem que fazer aqui? Já vai o primeiro. O que tem que fazer aqui? Ó? Localize Ares Drake. Mate o alvo com uma caixa de dinamite. Porra, aí é difícil. Não vou fazer essa não. Estou bem. Estou bem. Vou tentar passar direto pra ele, matar ele e acabou. Porra, você não vai dar pra passar, mano. Ah, tu vai ficar mexendo ali, né, seu lixinho? Vou tentar matar esse aqui. Esse aqui vai me prejudicar. Porra, quem me viu? É. Vai morrer. Lixo. Lixo. Agora escapa, né? Escape da área. Temos uma intrusa aqui. Vai, sobe, filho. Pô, subi erradão, mané. Caralho, mano. Escapa do tiro. O que eu fiz? Olha o menor ali, o que eu fiz? Andy, idiota. Pô, eu não tenho recurso nenhum, mano. Em pensar que no... Lá na metade do game já tem recurso pra caralho, já posso usar o gancho, várias paradas. Deixa eu ler o comentário. É, pô. Show. Bonito. Seja muito bem-vindo, seu delícia. Deixa eu só olhar a pilha rapidinho aqui, galera. Pô, a pilha tá no final, porra. Merda. Pô, vou fazer mais duas. Essa e essa. Essa aqui. Tá, eu vou botar aqui. Vou fazer mais duas. Mais duas missões e vamos ver se a pilha vai aguentar. Porra, sacanagem, né? A pilha deveria ter botado pra carregar essa porra. Eu esqueci de botar. Mas amanhã a gente continua. Agora eu vou fazer todo dia Assassin's Creed. Todo dia eu vou estar aqui com Assassin's Creed, mano. E com R2 Remake também, né? Ah. É, Assassin's Creed e R2 Remake.
Só um bocadinho. Bocadinho, caralho, seu babão. Sumiu só um bocadinho. Hoje eu perguntei de você pro Dix. Dix também não soube responder. Dix tava aí também. Ele tava agora há pouco aí. E2, pô. Ah, poderoso, para de drama que você tá com o F5 aí, mano. Pelo amor de Deus, porra. Eu aqui morrendo de vontade de jogar o BF5, porra. Jogo bom pra caralho, porra. Tava vendo o Dixo jogar jogo bom pra caraca, velho. Porra, BF5, pá, porra. Lindo demais. Deixa eu ver as missões que tem pra fazer. Tá, marquei uma. 100 metros. Cara, essa cidade de Londres é linda, né, cara? Eu queria nascer nessa idade, assim, ó. Nessa época, assim. Não, lógico que hoje em dia eu não estaria vivo, mas... mesmo assim, pô. É bonito demais. Pilha, não acaba não, hein, pilha. Por favor, não faz isso comigo, não. Eu estava lá quando você perguntou de mim, Rod. De gosto, vendo tudo. Eu não tô com fogo na periquita. Você tá com fogo na periquita. Não quer falar com os amiguinhos. Você tá com fogo na periquita. Porque assim, o Dix falou, não sei. Eu falei assim, pô, você tem visto poderoso? Pô, tá sumido e tal. Que pô, você sumiu mesmo, não falou nada. Eu te mandei um novo número pra você. Você não falou nada comigo, tá ligado? Você tem meu novo número, porra. Você não falou nada comigo? Aí, tipo assim, o Dix falou, ah, não sei não, mano. Ele falou aí que, sei lá, tava meio ocupado e tal. E eu falei, ah, então tá com fogo na periquita, porra. Só, porra, tá com fogo na periquita, então. Tem que matar aquele cara ali. Fogo na periquita. É, eu vi. Pô, agora eu tô feliz, porra. Poderoso tá aí, agora eu tô feliz, galera. Quer, ô poderoso, quer matar a saudade? Não, olha que eu nem tô jogando, mas tu não quer jogar um Fortnite, não? Com você eu jogo. Depois aqui, a pilha já tá acabando já, mas eu boto o cabo quando for jogar com você. A gente joga, pô. Já tô acabando a live já, mano. Nem live tô fazendo, é então. Faça uma live de Fortnite pra nós, pô. Agora minha internet tá monster. Fudeu, acabou a pilha. Bora então, acho que o V vai jogar também, porque é a nova temporada do Fortnite. Gente, eu vou fazer só essa missão aqui e vou encerrar, porque a pilha acabou. Fudeu, pilha acabou, caralho. Mata esse lixo aqui. Calma aí, deixa eu passar pra cá. Matar esse lixo aqui. Não acaba não, pilha, pelo amor de Deus. Deixa eu passar essa missão aqui. Beleza. Caralho, ninguém me viu, hein, mano. Ninguém me viu, porra. Ninguém me viu. Tamo junto, porra. Caraca, mas vou ter que fazer essa missão correndo. Tem que fazer essa missão correndo. Foi eu que falei do BF5, pô. Tá, o que, que tem que fazer? Mate todos os Brewsters. Tá. Caralho. Pô, não acaba a pilha assim não, mano. Porra, tem que matar esses caras logo, mano. Talvez possamos usar as gangues, afinal.
Pô, fudeu. Fudeu, mané. Fudeu que a pilha vai acabar. Pô, eu vou botar o cabo aqui só pra encerrar a missão, tá ligado? Eu vou botar o cabo aqui. Vai chiar. Vai dar uma chiada. Mas vou botar o cabo só pra encerrar a missão. Pô, é sacanagem, né, velho? Pô, a pilha é desgraçada, velho. Porra, que sacanagem. Aí, tá vendo? Tá chiando pra caralho, ó. Quando bota o cabo, chia horrores. Pô, uma merda. Vou encerrar logo essa missão logo. Pra gente poder ficar de boa. Vou rushar, mano. Ó que merda. Culpa de quem? Culpa da pilha, porra. Pronto. Matei mais um. Vou matar logo esse arrombado aqui, essa arrombada aqui. Cala a boca, filha. Porra, cala a boca, menino. Morre aí, porra. Morre. Que? Você encostou em mim, sua pilanha. Morre. Caralho, mano. Olha isso. Olha essa morte. Olha essa morte. Caralho. Olha essa morte. Eu tô rushando aqui. Eu tô fazendo a missão toda escaralhada mesmo. Foda-se. Ele tá onde? Tá em cima ou tá embaixo? Tá em cima. Vou pegar ele logo. Tá chiando a porra da live. Porra. Foda. É pra entrar, filha. É pra entrar aqui no buraquinho, porra. Alguém entrou aqui o quê, pô? Acabou, pô. Pô, acabou. Então, a gente continua amanhã, galerinha. A gente vai continuar amanhã. E amanhã continua aqui o Syndicate. Que eu vou jogar um Fortnite com o Poderation. Quer jogar um dupla? Poderoso. Jogar um dupla, fazer aquele esquema lá. Fazer um duo. Fazer um duo, fazer um duo. Show, mais uma parte conquistada aí. Show, show. Esperar o jogo salvar e eu vou encerrar aqui, galera. Que eu vou entrar em contato com o Poderoso. Você e seu pra irmão gente jogar. Meia noite, erradas. Hein? Em dupla é gostoso. Eu deveria mesmo, você entende. Em dupla é gostoso. Queria ver você jogando, mas ok. Mas só se o Poderoso abrir live, porque a minha pilha acabou. Minha pilha acabou. Ah não, mano, eu vou... Ah não, tem que finalizar isso aqui. Pronto, finalizei. Pô, mas que merda. Encerra logo a missão aí, mano. Bom, eu vou encerrar aqui mesmo, tá ligado? Rodela aqui, ó. Então, eu vou encerrar aqui então, galera. Meia-noite, tô aí com o Poderoso. Vou ver se eu boto a pilha pra carregar. Se durar, se carregar até lá, deixa eu ver que horas tem. Ih, só 11h25, não vai carregar a pilha. A não ser que Poderoso abra live, tá ligado? A não ser que ele abra live. Aí a gente fica lá jogando. Aí vocês vão pra lá pro canal dele. Mas... eu não tem como, porque eu tô sem pilha e vai ficar chiado desse jeito. Não tenho previsão, mas eu volto. Não, mas você não vai jogar comigo, viado. Eu vou fazer... calma aí. Roger... ah, tá, Ravena ainda não vou fazer live, mas vou voltar. Beleza, então. Eu vou deixar a pilha carregando aqui, uma hora eu abro live, então. Tá cedo ainda, galera. Ainda tem coisa pra beber ali, tá cedo, pô. Então é isso aí. Até amanhã, amanhã a gente continua Assassin's Creed. A gente vai até zerar, mano. Tamo junto, galera. Valeu. Falou.